Olá, bem-vindos ao canal Chama Ruiva. Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer papinhas para bebezinhos, quando o bebezinho começa a comer. Vamos dar início às nossas papinhas com a preparação de dois caldos base, um com frango e o outro com carne. Tanto de frango quanto de carne, eles vão usar os mesmos ingredientes, que são a salsinha, a cebola, a cenoura, o tomilho, o alho, o músculo para o caldo de carne e o peito de frango para o caldo de frango. Vamos começar com o caldo de frango. Vou colocar aqui o peito do frango na panela. A panela ainda fria, no fogo desligado. Vou colocar a cenoura. A cenoura eu piquei grosseiramente e não tirei a casca, porque é uma cenoura orgânica. A cebola. Também piquei grosseiramente. A salsa. O tomilho. E o alho. Vou acrescentar 2 litros de água. O sal. Eu vou fazer um caldo sem sal. O sal eu vou colocar depois na preparação das papinhas. Enquanto o caldo de frango está aqui no fogo, eu vou começar o caldo de carne. Vou dar uma selada na carne antes. Então eu estou aqui com minha outra panela de pressão, que já está quente. Vou colocar minha carne, o músculo, sem óleo. Mas se você quiser, se a sua panela de pressão não for antiaderente, pode botar um pouquinho de óleo. Não tem problema não. A carne já está bem moreninha. Se juntar um pouquinho de água, vocês esperem secar o suco da carne. Agora ela já está bem seladinha, bem moreninha. Vou juntar os outros ingredientes. Vou juntar a cebola. O alho, dá uma mexidinha. Coloquei o tomilho, a salsinha. Eu usei, pessoal, água filtrada, tá? Eu vou fechar a panela. Quando a panela de pressão começar a fritar, a gente deixa por uns 40 minutos. Vamos agora preparar nossas papinhas. Eu já coei os caldos. O caldo de carne deu 1,2 litros e o caldo de frango deu 1,8 litros. O interessante é que sempre o caldo de frango dá mais do que o caldo de carne. Para fazer as papinhas, a gente tem que ter 3 elementos. Uma raiz ou um tubérculo. No caso aqui eu estou usando mandioca, o aipim ou a macaxeira, dependendo da região, ele leva um nome. Estou usando chuchu e a couve. Esses 3 elementos eu vou fazer com caldo de carne. Aqui, para fazer com caldo de frango, estou usando a abobrinha, que seria o legume, a raiz ou tubérculo, a batata doce e a hortaliça, a verdura, a ora pro nobis. Vou colocar na panela. Vou usar a mesma panela que eu fiz os caldos, daí fica mais fácil, não precisa lavar. Então, na panela que eu fiz o caldo de frango, eu vou usar tudo do caldo de frango, os ingredientes do caldo de frango. Meio litro de caldo de frango.
muito, mas tem que ter sal. Eu continuo usando a panela de pressão, porque a gente pede bem menos caldo no preparo. Agora a gente vai fazer a mesma coisa com a papinha dentro do caldo de carne. Eu vou colocar o aipim. Fechou a panela, quando começar a chiar, conta 20 minutos, desliga e deixa a pressão sair naturalmente. O cozimento já acabou, eu vou bater agora as papinhas com o mixer, se você não tiver um mixer, use o liquidificador, depois eu vou porcioná-las e vou congelá-las. A papinha dura até 6 meses no congelador. A gente usa o aipim, depois que ele cozinhou, a gente tem que tirar um a um aquela tripinha de dentro, que ela é dura, aquele fio duro que fica dentro do aipim. E depois só que a gente vai bater, tá? Por isso fazer papinha de aipim dá um pouco mais de trabalho. Se vocês acharem que ficou pouca água, nesse momento acrescenta um pouquinho mais de água antes de bater, tá? Pode ser o restante do caldo ou a própria água mesmo. As papinhas, elas me renderam 7 porções de 150 gramas cada. Agora é só esperar esfriar, tampar, etiquetar, colocar no freezer. Elas duram até 6 meses. Vocês podem fazer infinitas combinações, desde que respeitem aquela regrinha: uma hortaliça, um legume e um tubérculo ou raiz. Gostou? Chama a Ruiva!